TI-830i, Intelbras. Olha só o que chegou para mim aqui, da Intelbras. Eu vou abrir aqui junto com vocês. Não foi aberto ainda. Esse é o terminal inteligente para centrais analógicas, centrais PABX analógicas. TI-830i. Minha nota fiscal. Estamos aqui com o TI-830i. É um terminal inteligente que substituiu o TI-730, TI-630i e o TI-630. São modelos anteriores. Eu vou tentar até colocar uma foto deles aqui para você ver como que era diferente ali o design do aparelho, né? Então temos o terminal inteligente TI-830i, bem parecido com o TI-5000, praticamente igual, né? Esse é o TI-830i. Possui as mesmas teclas de acesso rápido, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, são 10 teclas que você pode configurar para acessar uma determinada linha, acessar um determinado ramal, puxar ligações que estão entrando. Dá para fazer bastante coisa com ela. E nesse modelo temos a saída aqui do sensor de presença. Acabaram retirando o sensor de presença. Ele ficou um pouco sem utilidade, né? O sensor de presença do TI-830i. E eles tiraram nessa última versão do aparelho. Temos aqui o monofone, que é interligado à base com um cabo espiral com duas pontas RJ9. Esse é o RJ9. Parece um RJ11, só que menorzinho, né? Então muitas vezes você pode ter um aparelho telefônico que ele está com chiado. A maioria das vezes é só esse cabo espiral aqui. Você faz a substituição e já era, acabou os problemas. Então aqui temos o terminal inteligente, manual de usuário, vem com algumas programações básicas aqui, como por exemplo aqui a forma de ligação do terminal inteligente, tá? Ele utiliza dois cabos que é do ramal e mais dois cabos que são de alimentação, né? Que é o TX-TI e o GND-TI. Então, aqui nada mais é que uma alimentação do terminal inteligente, tá? E aqui tem algumas configurações básicas. Um manual mais completo você vai encontrar ali no site da Intelbras. Um manual com todas as configurações do terminal inteligente. Esse terminal inteligente, ele vai ser compatível com centrais da linha Modulare, Modulare+, Modulare I,
a Conecta, a primeira Conecta e a Conecta Mais também. Também centrais mais antigas, como a Lobi, mas provavelmente algumas funções podem não funcionar em centrais muito antigas, né? Como, por exemplo, centrais que não recebem mais atualização de firmware. Então, não vai ser possível utilizar o TI-830i. Se ela for muito antiga, você tem que realmente procurar o aparelho mais antigo, né? Que é parecido com esse que eu vou colocar aqui na foto, o TI-730i ou o TI-630i, dependendo do ano lá de fabricação do PABX. Então, esse terminal aqui é exclusivo para esse tipo de central, tá? Ele possui essa alimentação que vem direto da central, daí você não vai conseguir utilizar ele numa central como, por exemplo, o Impacta ou em centrais de outros fabricantes, tá? Não dá para utilizar. Até daria, tipo, se você conseguisse ali verificar qual a tensão de alimentação do TI e colocasse uma fonte externa, né, para alimentá-lo. E agora eu vou mostrar um aparelho que é bem parecido com ele, que é o TE-220. E o TE-220 tem a mesma cara dele, porém tem algumas funções que tem apenas no TI-830i. Esse é o TE-220. Olha só como é parecido com o TI-830. Esse é o TI-220 e esse é o TI-830i. Tem diferença nenhuma, a mesma caixa, né? Aparentemente, o design é o mesmo. O que vai mudar são as funções. Esse aparelho aqui funciona só com dois fios. A alimentação dele é direto no ramal, é a tensão do ramal. Então ele funciona através da tensão do ramal. Já o TI-830i não. Vai quatro fios para a instalação desse aparelhinho aqui. E aí você pode utilizar os dois nas centrais analógicas. A diferença é que esse TE-220 ele vai poder ser utilizado até mesmo em centrais de outros fabricantes, na posição física analógica, tá? Posição física analógica nada mais é que um ramal, como se fosse a linha telefônica, a linha do orelhão, uma linha da Vivo ou NET. É um sinal analógico que é passado através de cabo par metálico, tá? Uma cabinha de telefone. Então, acredito que seja isso. Provavelmente vamos encontrar um novo aparelho ainda esse ano. Ainda esse ano vai ter um lançamento aí na Intelbras. Esses aparelhos vão sair de linha, né? Houve a falta de matéria-prima, já foi me avisado aqui pela Intelbras, e esses aparelhos aqui vai receber um substituto aí. Aí você inscreva-se no canal e marque o sininho para não perder esse lançamento aí. Assim que lançar, eu já vou postar o vídeo aqui para a gente fazer o unboxing e um review do aparelho. E até mesmo uma configuração desse novo modelo de terminal inteligente. Fico por aqui, até a próxima. Tchau, tchau.